o primeiro, um dos mais violentos, daqueles que impediu a subida desse frangote Hugo Mota ali na mesa diretora, o Zé Trovão, está ameaçando o Alexandre de Moraes de morte do púlpito da Câmara dos Deputados. Pergunta que eu faço: vai ficar por isso mesmo? Quer dizer, era previsível que deixar esses vagabundos do PL sem punição, que vai vir uma rodada, né? Eles vão dobrar a aposta, vão vandalizar o Congresso e tudo mais. Quer dizer, não tem fim esses caras.